Combate. Jardel puxou para a guarda. Paulo tenta agora entrar numa montada. Boa base aqui do Paulo. Jardel tenta ir para as costas, vai subir, não aceita. Tentativa de raspagem, não aceita. Boa intenção dos dois atletas. Jardel tentar aqui uma raspagem. Agora a vez do Paulo puxar. Não para de dar giro, Paulinho. Um, dois, três, quatro. Oi. Aê, moleque. É sempre nessa. Puxa. Puxa a passadinha aí. Puxa o gás. Uma vantagem para o atleta Paulo. Está na frente agora do combate. De novo. Não para, não aceita não. Isso. Puxaram outra vez os dois. Bora, boy. Não vai, Paulinho. Não vai, Paulinho. Jardel tenta passar a guarda com muita pressão. Paulo com uma boa recuperação da guarda. Jardel não para. Aí é tua casa, boy. Respira com calma, tranquilo, boy. Com calma. Jardel tenta mais uma vez a passagem, não, chega do lado, explode. Boa explosão aqui do Paulo, rápido, mais uma vantagem, agora para o Jardel. Subiu, aê, empatado, Paulinho. 3 minutos e meio de luta, uma vantagem para cada atleta. Jardel sobe e ganha 2 pontos de raspagem. Paulo vai subir. Mais uma raspagem agora. 12 igual. Luta está dinâmica aqui com os dois atletas. Mostrar bom nível de jiu-jitsu também. Agora já tenta buscar o brimbolo, mas Paulo já está. Está ali aquela guarda laçada. Ele tenta o brimbolo novamente, mas Paulo também está com uma boa base. Tirou. Olha o giro do triângulo aí, cuidado. A luta está agora um pouco mais morna. Dois atletas tentarem superar-se um ao outro. Jardel tenta uma raspagem, mas Paulo com uma boa base. Não se deixa levar. Agora o Jardel na guarda fechada. Um minuto e meio de luta. 2 pontos para cada atleta. Uma vantagem para cada atleta também.
Agora cada atleta tem 20 segundos para amarrar a faixa. Vamos retomar a luta com o Jadol, com o Cadão Ferreira, que está na guarda fechada. Tentativa agora de passagem, parte do Paulo. Conseguiu abrir a guarda, mas ficou no laço do Jardel. O Jardel também está muito bem. Quase consegue uma montada direta. Não foi. O Jardel está muito calmo aqui embaixo. Vai raspar. Vai conseguir. Boa. Boa saída aqui do Paulo também. Os atletas com um nível muito bom, nível tecnicamente. Falta menos de um minuto de luta. Paulo tenta puxar, mas Jardel quase que consegue. Vantagem para o Jardel. Está na frente com menos de um minuto de luta. Paulo tenta raspou. O juiz mandou parar a luta. Com o atleta. Paulo a ganhar 2 pontos, 4-2, para o atleta Paulo, na frente do combate. Agora Jardel puxa para a guarda, vai ter que raspar com 20 segundos do final. Paulo agora só tem que defender. Não, 10 segundos, Jardel está na frente. Uma vantagem à frente. Uma vantagem agora para o atleta Paulo. Rota. 4 segundos. Final da luta. Vai na decisão agora do juiz. Empate entre os dois atletas. Agora o juiz vai ter que decidir quem vai ganhar a luta. Uma luta bastante interessante, muito dinâmica. Vitória vai. E a vitória para Jardel. Para Jardel Lopes da Focus Jiu-Jitsu. Era uma decisão difícil, mas aceitável.